Salve, salve, tropinha. Rapaziadinha, mano, eu não tô nem crendo que eu vou fazer isso, mas beleza. Tropa, ó, tô com 185. Faz um tempo que eu não vejo nesse Blizzard, então vou. Blizzard? Não sei, né? Blizzard? Sei lá, mano. Rapaziada, eu vou estar tentando pegar aqui um bônus de 60. Mano, vou ser agressivo aqui com ele, com esse 180, porque. Não sei. Porque me deu vontade de pegar alguns Big Bass que eu nunca fui e descer-lhe a madeira. Rapaziada, ó, eu tô meio com medo, mano. Mas eu vou pra cima, mano. Não aconselho fazer isso, rapaziada. Por favor, não façam isso em casa, velho. Eu tô aqui, realmente tô me arriscando muito, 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 muito. E com medo, tropa. Ó, já perdeu uma boa quantia, quase. Ah, tem que vir pelo menos um bonuzinho, rapaziada. Se vier pelo menos um bonuzinho, vai dar certo pra mim, mano. Mano do céu. Ah, não, acho que vai dar ruim, tropa. Meu Deus, não sei. Rapaz, é cada doideira que aparece na minha cabeça que eu tento. Rapaz, eu tento seguir, mas não tem jeito, tropa. Eu só me lasco nessas ideias tronga. Meu Deus do céu. É cada furada que eu entro, olha isso, mano. Bonuzinho de 1,80, será? Eu peguei até 30 giros aqui, velho. Vamos ver. Ah, talvez seja a última, tropa. Talvez seja a última chance. Boa. Beleza, alguma coisinha veio. É, pô, tirou onda, né? Tá bom. Melhor que nada, né? Será que vai acabar? 2,40, tropa. Mano, eu só quero um bônus, rapaziada. Só um bônusinho aqui, velho. Um bônus eu saio fora, velho. Aí, ó. Ah, rapaziada aí que pensa que é só lucro aí, ó. Nossa, não acredito. Beleza, beleza. Tá, rapaziada, vai me desculpando aí. Onde eu tô aqui tá muito frio, mano. Tá menos. Aí, beleza. Nossa, bonuzinho de 1,40. Nossa, é 2,40. Meu Deus. Ah, aqui agora tem que pagar, tropa. Nossa, tem que pagar alguma coisa, mano. Tem que pagar alguma coisa, velho. Tem que pagar. Beleza, beleza. Começamos com 180, rapaziada. Se chegar pelo menos no 300 aí eu saio fora. Era tipo 180 que. Meu Deus. Ai. Não vai. Pescador. Eita, olha, 120. Vazio. Embaçado, né? Eita, tropa. Mais um pescador não vai pro X2. Tropinha, será, bicho? Ai. Pegamos a boa, rapaziada. Agora é exatamente 8h30, tropinha. 8h30 da noite nós tá pegando a boa, velho. Pegando a boa. Aqui, mano, o que vinha é lucro. Pescador. Ai, caliquinha. Mano, esse 180 basicamente, tropa, eu ia. Meu Deus. Mano, vamos pro 2x. Aqui que começa a ficar legal. Por isso que já fica bom o negócio. Olha isso, mano. 24 pilas. E falta dois pescadores pra ir pra 2x. Calma aí. Calma. Ah, não. Desgraçado, mano. Mano, essa TG tá terrível. Não tô entendendo, não, mano. Nossa, esse pau vai pegar 10x. Nossa, tô não. Não, tô aqui não. Tô aqui não. Pescador. Mano. Nós vai pegar 10x, tropa. Nós vai pegar 10x. 10x.
10x. Mais um. Pescador, pescador, pescador. Nossa, não vai pegar 10x, tropa. Nossa, minha mão tá suando. Nossa, eu não quero nem olhar pra tela. Quero sim. Boa. Mano, dois pescador, rapaziada. Nossa. Mano, essa chance tá terrível, tá terrível. Tá próspera pra vir um 10x. Nossa, eu cliquei sem querer ainda. Puta que pariu. Puta que pariu. Eu tava precisando, eu tava precisando. Tropinha, eu tava precisando. Mano, faz um tempinho que eu não pego alguma coisinha assim. Mano, vem outro pescador. É o último, rapaziada, o último. Ah, não, trola não, trola não, trola não. Trola não, mais um, mais um. Mais um pescadorzinho. Nossa, se vem mais um, tropa. Puta que pariu, joguei até o fone fora. Se vem mais um, rapaziada. Nossa, agora eu vou. Calma aí, rapaziada. Ó, mano, tá Mac. Tropinha, mano, deixa aquele like. Mano, deixa aquele like pra fortalecer. Rapaziada, eu vou tá passando agora em outro Big Bass, mano. Em outro. Eu acho que eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou entrar com 100, com duzentinho. E vou fazer a mesma pegada, assim, ó. Tu, agressivo, perder, perdeu, mano. Nós vai mostrar a real aqui pra vocês. Não vai ter essa, não. Vou jogar outra agressiva aqui, ver se dá certo. Rapaziada, tamo junto, mano. Forte abraço. Deixa aquele like pra fortalecer. Um beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Valeu, falou e